Muito bem, Benai, nós estamos aqui na Praça de Alimentação para gravar mais um La Festa. E você de casa, fica ligado, a gente tem muita coisa bacana. Afinal, nós vamos mostrar para vocês de casa a transmissão ao vivo da Rádio Sinal Verde FM da Praça de Alimentação do Caxias Shopping Center. Aí para quem está em casa ouvindo pela rádio, pelo rádio, né? Pelo computador, pelo aplicativo, não importa a plataforma, a Rádio Sinal Verde está pegando diretamente dessa praça. Nós vamos ver o que a galera está achando. E se tá bom mesmo, então bora comigo. E a gente vai falar agora com o Calbi Viana, ele que faz o ritmo das pistas ao vivo no estúdio da Rádio Sinal Verde. E hoje tá diferente, Calbi. Tá um pouco sentindo aqui a pressão do público? Ah, sim, sim, sim. É muito gostoso estar aqui com o público, né? A gente sai lá do estúdio, vem aqui para a externa, é muito legal. E essa receptividade da galera, isso deixa a gente muito feliz. É muito bom, cara. Inovação. A gente precisa disso. Precisa, a gente precisa disso, né? De interagir aí com a galera. Tem brindes. Ah, importante. E Calbi, aqui com o público mais próximo, você conversa com ele. Como é que é a sensação? Cara, é uma sensação totalmente diferente quando você fala pelo telefone ou pelo WhatsApp, né? Porque você tá de cara a cara, tá tete a tete ali com a pessoa. Então, bate aquele nervosismo sim, mas aí quando no andar da conversa a gente vai perdendo esse friozinho da barriga e no final sai tudo muito gostoso. Legal que os DJs saem também do estúdio, né? É, olha só aqui, ó, DJ, vem cá, Bené. Vai, Bené. Olha aí o DJ aqui, esse aqui já tocou, vai tocar novamente. E o DJ Judenor agora tá fazendo a animação do público, ainda tem mais DJs por aqui, né? Aí tem muito DJ, tem o Valadares também, mas até com o Joel já conheço. É, Joel toca muito. Viu? Tchau, Calbi. Quando chegar alguém mais famoso, a gente não para de falar contigo. Calbi é o outro. É, Joel, já fez aqui um set bacana e a pressão tu não tem, né? Porque tu já trabalha com o público e a coisa que muda que antes ia pra rádio hoje tá aqui. Qual é a diferença da rádio pra estar ao vivo de novo com o público? Olha, a diferença aqui, porque é sensacional o público poder aproveitar o nosso trabalho, né? Poder ver como é que a gente faz aqui realmente, não fica ali só de trás da cabine, entendeu? A gente trouxe ali um pouco de fora do estúdio para o pessoal ter mais contato conosco, porque o nosso trabalho também é um trabalho maravilhoso. A gente trabalha com emoção, com música eletrônica, que é sensacional. Isso é interessante, porque o pessoal consegue ver isso, né? Essa realidade, e vai aceitando cada vez mais, porque a música eletrônica é gostosa de se ouvir, é gostosa de se curtir e de se dançar também para desestressar, para relaxar. E vamos curtir porque hoje é sabadão, vamos vir pra cá, né? Tô com um pouco de deep, um house mais grooveado, a gente vai pra um som mais dançante. Então vamos que vamos, esse é o Ritmo das Pistas, programa de muita música eletrônica da Rádio Sinal Verde FM 103.3. Estamos ao vivo para todo o Maranhão. Eu achei muito bom, que eu gosto muito de música eletrônica também. Aí no caso a participação da rádio no shopping deixou o clima mais agradável. Muito, muito agradável agora, tá muito agradável. É, por mim foi aprovado, foi uma ideia bacana, o ambiente também tá bem agradável. O som, gostei bastante da música, tá bom, foi uma boa atitude. Set me free from my jealousy. Won't you exercise my mind? Won't you exercise my mind? I want to be free. E a gente veio também fora da Praça de Alimentação, porque também tá acontecendo DJ, gente, olha que legal. Tem um monte de DJ nesse final de semana do Caxias Shopping, a gente vai conhecer agora a Lorena. Tá animando bastante aqui, com bastante set legal, a gente vai curtir agora. Você fez moda e depois foi pra música com sendo DJ. Por que foi esse interesse assim pra mudar de um estilo totalmente diferente? Olha, eu desde muito nova sempre tive uma ligação muito forte com a música, mas sempre foi com rock and roll. E aí chegou uma certa idade na minha adolescência que eu falei, não, mas eu quero ter a possibilidade de misturar o rock com o eletrônico. E aí por ter esse interesse eu procurei cursos e especializei. E sempre deixei ligada a moda com a música, né? E hoje, assim, você ainda faz moda, tipo, faz uma roupa sua, customiza, ainda tem esse contato? Hoje em dia tem algumas vezes que eu trabalho como produtora de moda, faço alguns freelas, mas a minha paixão é a música, eu me dedico totalmente à vida de DJ. Só que todo mundo fala, ai, quando você vai tocar, você sempre vai diferentona. Eu acho que eu tô simplinha hoje, assim, né? Mas eu gosto de vir com um cabelão, uma coisa diferente sempre, porque eu acho que a música e a moda pra mim estão sempre bem ligadas.
a gente tem que falar de uma coisa super legal e bacana, que é a Edna Confecções, que você já sabe que lá você vive no mundo da moda, com os melhores preços e super descontos e promoções no mês das mães, então não perca tempo e visite Edna Confecções. Eu estou com essa camisa linda e você também de casa pode estar também lá na Edna Confecções. Então não perca tempo e viva no mundo da moda. Música.